Vamos rezar neste momento, meus irmãos, o terço da confiança. Jesus, eu confio em vós. Senhor, nós cremos, confiamos, mas aumentai a nossa fé. Peçamos a Jesus que nos dê esta graça de uma fé maior, de uma fé fortalecida, de uma fé viva no seu amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nas contas grandes, rezamos a oração de Tóbit e de Sara, do livro de Tobias, capítulo 3. Vós sois justos, Senhor, vossos juízos são cheios de equidade, e vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor. Não olheis os meus pecados, e não guardeis a memória das minhas ofensas, nem das de meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar vossos desígnios. Mas todos aqueles têm a certeza de que sua vida, se for provocada, será coroada, que depois da tribulação haverá também acesso à vossa misericórdia, porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após as tempestades, mandais a bonança. Depois das lágrimas e dos gemidos, derramais a alegria. Ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Nas contas pequenas, rezamos o Salmo 23, versículo 4. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim.
Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. E ao final de cada mistério rezamos o Salmo 90, versículo 2. Sois meu refúgio e minha fortaleza, Senhor, em quem eu confio. Vós sois justos, Senhor, vossos juízos são cheios de equidade, e vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor. Não olheis os meus pecados e não guardeis a memória das minhas ofensas, nem das de meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar vossos desígnios. Mas todos aqueles que têm a certeza de que sua vida, se for provocada, será coroada, que depois da tribulação haverá também acesso à vossa misericórdia, porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após as tempestades, mandais a bonança. Depois das lágrimas e dos gemidos, derramais a alegria. Ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Sois meu refúgio e minha fortaleza, Senhor, em quem eu confio. Vós sois justos, Senhor, vossos juízos são cheios de equidade, e vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor. Não olheis os meus pecados e não guardeis a memória das minhas ofensas, nem das de meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar vossos desígnios. Mas todos aqueles que têm a certeza de que sua vida, se for provocada, será coroada, que depois da tribulação haverá também acesso à vossa misericórdia. Porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após as tempestades, mandais a bonança. Depois das lágrimas e dos gemidos, derramais a alegria. Ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito.
Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Sois meu refúgio e minha fortaleza, Senhor, em quem eu confio. Vós sois justos, Senhor, vossos juízos são cheios de equidade, e vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor. Não olheis os meus pecados e não guardeis a memória das minhas ofensas, nem das de meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar vossos desígnios. Mas todos aqueles que têm a certeza de que sua vida, se for provocada, será coroada, que depois da tribulação haverá também acesso à vossa misericórdia. Porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após as tempestades, mandais a bonança. Depois das lágrimas e dos gemidos, derramais a alegria. Ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Sois meu refúgio e minha fortaleza, Senhor, em quem eu confio. Vós sois justos, Senhor, vossos juízos são cheios de equidade, e vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor. Não olheis os meus pecados e não guardeis a memória das minhas ofensas, nem das de meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar vossos desígnios. Mas todos aqueles que têm a certeza de que sua vida, se for provocada, será coroada, que depois da tribulação haverá também acesso à vossa misericórdia. Porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após as tempestades, mandais a bonança. Depois das lágrimas e dos gemidos, derramais a alegria. Ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim.
Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Ainda que eu caminhe por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Sois meu refúgio e minha fortaleza, Senhor, em quem eu confio. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Encerramos o terço da confiança, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.